não, pá. Tu és da merda. Que burra. Aquele gajo entrou em sentido... Hã? Aquele gajo entrou em sentido proibido e vai entrar no estacionamento em sentido proibido, sentido contrário. Mas um mulher, queres ver? Não deve pagar. Agora vem para aqui em sentido contrário. É impressionante. É verdade. É verdade. E há dias em que a minha colega foi precisamente isso. Dois. Opa, é verdade. Não é preciso dizer mais nada. Em que ele está estacionado no meio das motas. Não há lugar. Há o parque cheio. Se é uma câmara, há de fazer o quê? Pois. É para gravar, hein? Mais um pulo. Quê? Passamos aqui de leitão. Muito bom. É muito boa. Lembras-te que aqui há tempo que comprei uma, veio dali? É? Mas muito pode lá comer no prato também. Sim, mas... Thank you.
isso. Tenho que me trabalhar aqui um tempo lá abaixo. Se estiver para lhe explicar o que é que... Aí a sequência está preparada. Mas assim ainda está. Não sei, há uma hora. Agora ele vai alugar também o de baixo, vai alugar, agora a mãe saiu, o gajo vai ter uma tendência... Vais para ali? Ou para aqui? Para ali. É para ali. Estou a fazer pisca. Olha, chatinho.